dos montes. O helicóptero está passando ali. Vamos mostrar que nós temos gente aqui e que tem gente que ainda não desistiu do Brasil. Então coloca a lanterna para o céu aí. Coloca direto para o céu, para que não só o helicóptero veja, mas que Deus também possa ver o nosso clamor. Então levanta para o céu aí a sua lanterna, para que o céu possa ver o nosso clamor. Em breve, nosso presidente vai fazer um pronunciamento. A gente tem que aguardar o nosso... celulares aí, pessoal. Quem puder, liga aí, pessoal do SBT. Vamos respeitar os jornalistas, pessoal. Estou vendo que tem jornalista aqui no meio. Nós somos ordeiros. Nunca, em nenhum momento, desde 2018, antes até, a gente quebrou um vidro em nenhuma manifestação. Apesar de nos chamarem de movimentos antidemocráticos, nós nunca interferimos, nunca atacamos nenhuma instituição, nunca quebramos nenhum vidro. Vamos continuar nesse mesmo espírito. Olha que bonito, que lindo. Pessoal aí do SBT fazendo a imagem, a imprensa fazendo a imagem. Isso aqui vai para todo o Brasil. Vamos continuar aqui aguardando o pronunciamento do nosso capitão. Vamos continuar aguardando o pronunciamento do nosso capitão.